apareça para milhares de pessoas. Anuncie na TV Vincere. Entre em contato com nosso departamento comercial no Instagram, @TVVincere. Fala galera, eu sou a Kaliana Cruz e a gente está começando. Vamos fazer mais uma apresentação aqui do Prozeando e hoje eu tenho um convidado especial. Ai, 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 falando em saudade, tá aqui comigo a sua metade. Eu tô aqui com o Matheus Barreto, né, Matheus? Sim. Dá um oi pra galerinha aí. E aí, gente, prazer pra mim estar aqui, viu? Obrigado pelo convite. Que isso, gente, que fica muito lisonjeado de você ter vindo, ter aceitado o nosso convite, contar um pouquinho da sua história. Mas antes da gente falar com o Matheus, gente, vamos fazer um agradecimento aqui pro nosso patrocinador, Fábrica de Bolos da Vovó Alzira, que tem várias cidades satélites aqui do Distrito Federal. E olha, gente, o bolinho é sensacional. Matheus, tudo bom? Tudo boa tarde. Tarde. Matheus, conta pra gente, Matheus, como que você começou na carreira? Gente, deixa eu apresentar o Matheus, né? O Matheus é um cantor, né, Matheus? No ritmo de sertanejo, Brasília. De Brasília, faz um sucessão danado. Conta pra gente como é que você começou, Matheus, nessa área da música, qual a idade você tinha? Comecei aos 16 anos, na escola mesmo, né? Não tenho nenhum parentesco, nenhum parente meu... É cantor, lida com a música. Eu fui o primeiro mesmo. Foi na escola por uma brincadeira. Eu tive uma dupla já, 5 anos. E esse parceiro cantava MPB na época. Aí ele falou, vou fazer uns ensaios. Eu fui junto. Aí ele numa roda de viola, eu cantei no estúdio. Ele falou, pô, você tem uma voz legal, você canta bem e tal. Do nada você do cantou? Do nada. E ele cantava MPB. Ah. Aí a gente começou a... tinha as resinhas na escola, tinha muita festa. A gente cantava junto ao povo. Ah, porque vocês não... Não montar dupla, né? Na época a dupla tava bem alta. Aí a gente começou por uma brincadeira. Aí a gente ficou, eu fiquei 5 anos nessa dupla. Depois eu terminei. Como que se chamava a dupla? Era Matheus e Leonardo na época. Ah, legal. Ficou 5 anos. Aí depois eu separei essa dupla, montei uma outra dupla, que era Igor e Matheus. Também fiquei uns 4 anos, mais ou menos. E aí agora tem 3 meses que eu tô nesse meu projeto solo. Tem pouco tempo. Cara, você tá com qual idade, Matheus? Eu tô com 25. Eita, já tá com uma bagagezinha aí. Boa, né, Matheus? Desde 16, 9 anos já aí na luta. E você falou que na sua família não tem ninguém dessa área artística. Ninguém. E esse dom que você tem? Na verdade, meu avô, ele era locutor de rádio, né? Ele era locutor de rádio, mas cantou assim, artista, foi o primeiro. Mas minha família, desde cedo, sempre aceitou muito bem, muito tranquilo. Meus pais sempre me apoiaram, né? Sempre deixaram eu fazer a escolha do que eu queria seguir. Que legal. Mas você continua estudando? Tá fazendo alguma outra coisa não, paralela? Hoje eu vivo só da música. Largou os estudos, então. Larguei. Estudei até o ensino médio, terminei ali com muita marra, né? Que eu não gostava de estudar, mas hoje em dia eu vivo só da música. Graças a Deus, faço o que eu gosto, faço o que eu amo. Que legal. E consigo viver bem disso. Que bom, que bom. E se fosse para você dar continuidade nos estudos, fazer uma faculdade, uma graduação, qual que seria? Acho que faria direito ou gestão. Direito ou gestão, concurso, né? Também. Na minha família tem muita a galera da área da polícia, assim. Meu pai, tio, primo, a galera gosta bastante. E eu também me identifico muito. Se eu não estivesse na música também, com certeza estaria nesse ramo aí. Que legal. Matheus, e para quem quer conhecer um pouquinho mais do seu trabalho, quer te seguir nas redes sociais, deixa o arroba aqui, o pessoal vai colocar aqui embaixo. Segue lá, @ Matheus Barreto com 2H. Já tinha um infeliz lá com 1H e tive que botar 2H, Matheus com 2H. Segue lá, acompanha a gente lá. Sempre tô postando agenda de shows, quem quiser tá contratando. Tem questão de clipe, tô sempre postando lá nessas redes sociais. YouTube e o Instagram. Que legal, e eu tô vendo aqui na sua fichinha que você gosta de cantar o Amor, Amor, Amor. Como que é essa preferência? Essa música aí foi uma música que eu gravei junto, a gente tinha gravado junto com o Rick Azevedo. Que legal. Na época você tava na dupla? Sim, foi na época Igor e Matheus e Rick Azevedo, a gente gravou lá em Goiânia, no Doha, no bar. E a gente fez essa parceria, deu super certo, foi uma música que rodou bastante aqui em Brasília, né? E a gente também tinha gravado a Beijo Sem Saída com o DJ Calisto. Sim. A gente gravou também, foi uma música que... É autoral. Abriu muitas portas pra gente. A gente chegou a gravar aqui em Brasília.
com a parceria do DJ Calisto. Então, essas foram as duas últimos dois lançamentos, né, que a gente tinha feito. Aí agora eu gravei um projeto solo, mas só com regravações, né, de modão, de daquelas músicas antigas do Jorge Mateus, só para começar um novo trabalho. Que bacana. E essa primeira música que você cantou na escola com seu colega, você lembra qual foi? Nossa, não lembro, mas na época a gente cantava era Fernando Sorocaba, Jorge Mateus, era mais essa pegada aí, aquele sertanejo universitário começando ali, João Bosco e Vinícius também, mas a música em si assim não me recordo. Que bacana. E canta pra gente uma musiquinha, vamos ouvir um pouco da voz do Mateus, né, gente? Canta o Amor, Amor, então. Vamos começar logo com a música autoral. Gente, eu tô um pouquinho rouco aqui devido aos shows no final de semana aqui em Brasília. Também nem aqueceu a voz, né? Aqueceu, o frio tá muito grande. Vamos fazer a Beijo Sem Saída, que ela ficou melhor? Vamos, vamos. Entrei num beijo sem saída, foi uma picada que ficou pra vida, foi só você jogar a isca, fisgou meu coração aquela mordidinha. Essa é a Beijo Sem Saída, a música que a gente lançou com o nosso parceiro DJ Calisto. Que legal. E você toca também algum instrumento? Toco. Arranho um pouquinho de violão. Ah, que bacana. E aqui em Brasília, hoje você está fazendo show somente em Brasília, está fazendo em outros estados, como que está hoje a tua carreira? 90% assim? Aqui em Brasília, né? Uhum. Mas sempre aparece aqui Goiás, Minas Gerais, mas o nosso foco hoje aqui em Brasília. Eu já morei um tempo fora em Goiânia, morei um ano em Goiânia, aí foi quando começou a pandemia, né? Tive que voltar, porque vivia só da música, parou o show, parou tudo, então voltei para Brasília. Tenho a pretensão de voltar para Goiânia, né? Porque a gente que vive da música, a gente sabe que lá é onde acontece, onde você faz contato. Lá é o local, né? Lá é muito. Aqui em Brasília também é muito bom. Né? Graças a Deus, a gente tem muito parceiro, muita gente que ajuda a gente. Já tem muitas casas que a gente toca, bares. Mas o Goiânia é o local para você fazer contato com esse gente grande, com esse produtor, com esse empresário. Legal. E de cantores, assim, já bem renomados mesmo, qual que você já teve a oportunidade de estar cantando, de estar abrindo show, de estar ali conversando? Já tive a oportunidade de cantar com um grande embaixador, Gustavo Lima. Conta pra gente essa experiência. A gente cantou com ele no Fan Festival de 2018 ou 2019, se eu não me recordo. Foi, assim, acho que a maior experiência que eu já tive, né? Cantar com o meu grande ídolo, que é ele. Que legal. Outro também, que é o Gustavo Hungria, que é aqui de Brasília, que é um grande parceiro nosso também, que a gente tava chegando até a gravar uma música com ele. E como que você ia administrar a questão que ele toca, o ritmo dele, né? É, a gente tava fazendo um trap nesse que fala. Ah, que agora tá essa pegada, né? A gente tá colocando então, a gente, os ritmos. A gente tava produzindo, a gente tava produzindo lá na casa dele, o nome da música era Choro Nesse Copo. Muito boa a música. A gente cantou pra ele, ele falou, cara, gostei muito da música, identificou com a letra, ele falou, não, vamos gravar, vamos tentar fazer uma coisa diferente. Então, assim, acho que esses foram os dois artistas assim, que eu tinha vontade de conhecer e tive a oportunidade de conhecer em cima do palco. O Hungria até mais, fora do palco também. Ele é aquele cara assim, bem parceiro. Ele tava, acho que tem mais ou menos, acho que umas 3 semanas. Eu fui fazer um evento particular na casa da Adriana Sammartino, que é cantora aqui de Brasília também. E ele tava lá e a gente fez uma roda, aquela farra boa, todo mundo junto. E essa música que você tava fazendo, esse projeto com Hungria, canta um pouquinho dela pra gente, tô até curiosa, né? O nome da moda é Choro Nesse Copo, segura assim, ó. Vai pingar choro nesse copo, eu vou sofrer, mas eu não volto. Vai pingar choro nesse copo, já tô meio bebo, mas o coração tá sóbrio. Contar a história do cara que tá sofrendo pela mulher, que a mulher sacaneou muito ele. Ele tentou fazer o relacionamento dar certo. A mulher quis ir embora, quis terminar com ele. Aí no refrão ele canta pra ela, ele fala, vou sofrer, vou chorar, mas eu não vou mais atrás. E é uma composição sua com mais não, alguém? Não, essa música é de um dos amigos de Goiânia. Ah, sim. São os amigos compositores nossos. E aí a gente, quando bateu o olho nessa música, a gente falou, cara, que essa música é muito boa. Aí, mas então, e o projeto, tá, vocês ainda estão trabalhando em cima? É, ainda estamos trabalhando em cima. Como a Hungria também, o Gustavo tem uma agenda muito corrida, né? Ele faz show no Brasil inteiro e tal, mas a gente está trabalhando aí para ver se a gente consegue lançar essa música. Que legal, vai ser bacana mesmo, hein?
E, Matheus, conta pra gente, pra quem tá começando, né? A gente tá vendo que você já tá um pouco mais na frente, mas quem tá ali, quem tem um sonho de ser sertanejo, de ser cantor, as dificuldades, o que, que você tem a falar pra essas pessoas, assim? Quais foram as dificuldades que você enfrentou e que você falou, não, eu vou superar e não desistiu? Eu acho que no começo, assim, é mais do povo aceitar, né? Tipo assim, ah, fulano virou cantor, fulano é cantor. É difícil até você também chegar às casas de show, aos melhores bares, né? Eu acho que também isso é muito questão de ter contato. A partir do momento que você tem contato com a galera que vai te influenciar por aquilo ali, né? Fica tudo mais fácil, mas no começo, assim... E quem não tem contato? Cheguei agora, não tenho contato, isso que eu ia só falar. Tenho voz... No começo, eu chegava nos bares e falava bem assim, ó, a gente pode cantar aqui? A gente pedia pra cantar aí. De graça. Aí tinha dono de bar que falava, vê esse cara, será que esses caras vai cantar Caramba, bem? Caramba, de graça, ainda de tinha graça, gente? De graça, Aí ele falou, será que ele vai? Que bacana. Porque, tipo assim, geralmente falava assim, ah, tá muito bom pra cantar de graça. A gente falava, não, então vamos fazer o seguinte, você paga metade do cachê. E aí a gente vai se apresentar aqui na casa. Aí a gente foi conquistando assim, aos poucos. A gente cantava, não sei se Mas você já chegou a cantar várias vezes de graça. De graça. Ou então, às vezes, por questão de consumação. Porque acontece muito, né, quando você tá ali no começo da carreira. Aí tem a questão também, às vezes, do cover. O dono do bar falava, vou dar o cover pra vocês. Uhum. Aí, às vezes, o próprio dono do bar tirava ali do cover. Ou, às vezes, não dava o cover totalmente. No começo, só a gente, na música, assim, a gente sofre muito. É bem difícil. Você fazer o que você ama, você fazer o que você gosta, mas no começo é complicado. Mas aí com o tempo você vai vendo que é tranquilo, você tem vai... Tem que ter persistência, Você vai criando maturidade naquilo ali também, as coisas vão melhorando. Você vai vendo que as coisas vão melhorando, você vai realizando sonhos, igual eu te falei. Consegui cantar com o Gustavo, que era meu maior ídolo, entendeu? Então é assim e as como coisas... Como que foi esse convite? Como que você chegou a... A gente conhecia uma galera que era da fã, né? Uhum. E o baterista dele é um amigo nosso, que mora até lá na minha cidade, o Hit, que o irmão dele é o Rick, que era do Rick Rangel. E aí a gente foi fazendo contato com eles e tal. Aí o Gustavo, não, chama aí. Eu tava assim perto. Aí primeiro ele falou com o Igor, né, que era meu ex-parceiro. Falou, não, tem um parceiro aqui, não, chama ele aqui. Aí chamou, aí a gente cantou, a gente resenhou em cima do palco. O Gustavo falou que sofreu muito aqui em Brasília, né, que dormiu na rodoviária. É, a história e dele, ele, né? Sim, a história dele foi bem triste. Às vezes cantou por um prato de comida. Sim, né? Aí ele falou, aí eu falei que morava no Gama, ele falou, não, eu já cantei muito lá no Bola na Rede. Ah, você mora no Gama, Gama? É. Aí ele falou, eu já cantei muito lá no Bola na Rede, né? Porque ele era violonista do Johnny Raoni. Então, assim, todo mundo começou de baixo, né? Todo mundo tem uma história de superação, história triste pra contar, mas eu acho que a gente tem que fazer aquilo que a gente gosta, aquilo que a gente ama, né? E quando você começa a realizar, você começa a colher os frutos que você plantou, você fica feliz por isso. E, assim, os seus pais, né? Você é um rapaz jovem. O que seus pais acharam quando você teve essa conversa com eles? Eles não eram a favor, queriam que você estudasse? Como que foi... Ah, no começo, eles ficaram um pouco assim, né? Pra ficar preocupado, você né? Começou cedo, com 16, né? Eu tive que me emancipar na época. Pra poder fazer show em casa de show, né? Porque eu não tinha 18 anos. Caramba! Senão eles teriam que acompanhar, todo show. Né? Às vezes meu pai ia comigo. Aí chegou uma hora mas... todo show, não aguentava. E aí, assim, acabava o show, queria ficar lá, curtir, aproveitar, ficar... E aí, foi quando a gente falou, não, vamos emancipar. Aí, também, assim... No começo, meu pai me deu muita força, entendeu? No começo mesmo, assim, comprar equipamento de som, ensaiar, correr atrás. Então, graças a Deus, eu tive minha família ali, que foi uma base pra mim muito forte, né? Igual quando eu te falei, quando eu morei em Goiânia também, quando foi na época da pandemia, tudo parou, dinheiro, porque a gente vive dos shows, né? Então, quando parou os shows aí, graças a Deus, tive a minha família. E foi um dos primeiros a parar e um dos últimos a voltar, né? Aí quando aconteceu isso lá em Goiânia, eu falei, vamos voltar pra casa de papai e mamãe, que pelo menos o arroz e o feijão lá vai faltar. Aí foi quando a gente voltou, mas graças a Deus, assim, minha família sempre me apoiou bastante, me apoia até hoje, né? Minha mãe fala assim, ó, quero que você estoura, faça sucesso pra você comprar uma fazendinha pra mim. Oh, que legal. E quando você chegar, você vai falar assim, ó, mãe, eu quero comer isso. Sua cervejinha vai estar te esperando, falando,
Então vamos, estamos lutando aqui, estamos na luta. Não é fácil, não é algo fácil. E hoje fácil, você é continua difícil. Morando com eles? Sim. Eles moram aqui também no Gama? Sim, eles moram aqui em Brasília, no Gama. E vocês são daqui mesmo? Ou... Meu pai ele é da Paraíba e minha mãe é lá de Pernambuco. Mas eu nasci aqui. Você nasceu aqui, né? E nessa tua trajetória, Matheus, qual foi assim... Um perrengue mais... Eu vejo aqui quando a gente está entrevistando né, duplas, cantores... Tem cada perrengue que vocês passam... né? Com você, já aconteceu alguma coisa assim, muito engraçada... No palco ou fora dele, com as fãs... Alguma coisa assim, uma situação pra você contar pra gente? Às vezes tem umas fãs que elas é meio inusitada, né? Faz uns piques meio doido... Tem umas mulheres que é meio... Tipo... Que é, as mulheres que é meio atirada... Pede beijo no camarim, você fica meio... Mas assim, eu acho que tudo é válido, né? Eu acho que... Isso aí é algo comum, a pessoa que ela te admira ali, ela quer estar perto, ela quer um abraço, ela quer um beijo também. É verdade. Então, assim, mas já aconteceu muito perrengue também, assim, na estrada às vezes acontece perrengue, de perder, a gente já, vamos ver se faz um show em Balneário, levou o avião. Não, a gente foi de avião. De avião, Despachou o violão e perdeu o violão, até hoje. Eita, sério? Aí pra chegar lá e tivemos que arrumar um violão de um conhecido, de um amigo pra fazer o show. Que a banda já era de lá, né? Foi só nós dois daqui de Brasília. E várias, entre outras coisas, de estrada, de pessoas que você acaba conhecendo, né? Porque o mundo da música você acaba conhecendo muita pessoa. Tem muita pessoa que é, né, é estourada, tem um jeito diferente. Então acaba acontecendo muitas coisas inusitadas, assim, na estrada, no dia a dia. Verdade. E, cara, que história legal. E você também, você falou que cantou com os meninos, João Bosco e Vinícius, né? Sim. Você cantou a música deles? No começo, eu tive muita inspiração neles, né? Porque na época, quando eu comecei a cantar, eles que eram os pioneiros ali no sertanejo universitário. Cheguei a conhecer eles em Goiânia. Que igual eu te falei, lá em Goiânia tem muita resenha. Tipo assim, acabou as festas, acabou o barzinho, acabou a balada. Eles vão pra um barzinho, sempre, né? Sempre tem as resenhas. Sempre tem. Aí você tá aqui, nada, você vê o Felipe Araújo aqui. Aí você tá aqui, você vê João Bosco Vinícius, você vê Matheus Cauã. Lá em Goiânia a galera também tem muito disso. A galera se ajuda muito, é muito unida, né? Tipo assim, você é um artista que tá começando, você vê um artista grande, você pede uma participação numa música, ele te ajuda. Que legal. Você pede uma participação no show, ele te ajuda. Aqui em Brasília a galera também é unida, mas eu acho que poderia ser até mais, né? Acho que a galera aqui em Brasília poderia se ajudar mais, se valorizar mais, né? Acho que às vezes rola um pouquinho ali de um entreguinho, um ciúmezinho, né? De alguma coisa, de tocar. Tipo, igual eu mesmo. Essa agenda, esse mês de junho e julho. Eu não consigo, a gente não consegue fazer o tanto de show que tem, porque é muito evento. Sexta e sábado mesmo. Eu sempre tenho uns parceiros ali, mando, não, fala, fecha com esse aqui, ó. Tem essa amiga minha aqui, que é cantora, eu sempre dou indicação. Já tem pessoa, tem cantor que não faz isso, fala, ah, não vou indicar, que vai que fulano canta melhor que eu, não sei o que, a pessoa não me chama mais, entendeu? Entendi. Eu acho, né, que ainda rola muito disso nos bastidores ali. É verdade. Acho que tem que parar com essa briga aí, a galera de Brasília. Ser mais unido, ser mais parceiro. Eu acho que a gente só tem... E ajudar uns aos outros, a gente, né, só tem a somar aqui em Brasília. Você é cristão? Você já foi questionado alguma vez como conciliar o trabalho com seus princípios? Já. Isso é até um assunto muito... Delicado. Delicado. Porque o povo fala, né? Assim, ah, você... tá na igreja, mas canta música do mundo, né? E é igual falei que eu tinha uma dupla e aconteceu meio que isso, né? Agora no nosso término, meu parceiro terminou, a gente terminou a dupla e ele seguiu a vida na igreja, ele se afastou das redes sociais, parou de viver e tá vivendo na igreja, né? Totalmente ali voltado pra Deus. Eu, no meu ponto de vista, eu acho que a gente pode saber separar as coisas, tipo assim, ter a vida, trabalhar, né, no mundo, mas buscar a Deus. Eu creio em Deus, sou cristão, sou batizado na igreja católica, mas frequento a igreja evangélica. Não tenho esse parâmetro. Eu acredito em Deus, Jesus Cristo. Eu vou onde me faz bem, igual sou batizado na igreja católica, mas me sinto bem hoje mais na igreja evangélica. E eu vou, faço minhas orações, peço a Deus. Então, assim, mas eu acho que a gente tem que saber separar, né? Não ser tão radical também. Porque às vezes você acaba sendo tão radical ali, se vamos supor... E você foi criticado dentro da sua própria igreja, assim, por algumas pessoas, ou por fãs, por seguidores? Às vezes dentro da própria igreja, né? O povo fala. Porque aí, ainda mais o sertanejo que tem muita bebida,
Não só bebida, mas tem muita música mesmo. Sim, realmente, né? Tem muita música que fala de bebida, de festa, de balada, de mulher, sexo, de sexo. Enfim. Então acaba sendo julgado. Traição, sim, né? Que é uma coisa que mas não. Mas eu vou ali na igreja, eu acho que eu tenho que tirar algo de proveito pra mim. Tem muita coisa que eu vou tirar de proveito, tem muita coisa que eu vou. Você vai cuidar relevar da sua parte espiritual, na verdade. Eu vou pra relevar, porque tem várias vezes o pastor fala aí em cima, você que tá na vida mundana ainda, não sei o quê. Tipo assim, eu não levo isso pra mim. Entendeu? Uhum. Porque é o meu trabalho. Eu tô ali pra buscar outras coisas dentro da igreja. Eu tô ali pra conversar com Deus. Eu vou tirar algo de proveito ali. Não vou levar tudo aquilo que tá. Que eu tô escutando. E você já chegou a cantar também na igreja? Não, nunca cheguei. Já tive vontade já. Mas já? Nunca cheguei. Não pediu. Lá você não pediu. Não. Deixa não, não cheguei a cantar na igreja, não. Mas eu acho que é isso. Eu acho que a gente tem que saber separar as coisas, né? Buscar a Deus, sim. Que eu acho que isso aí é o principal. A gente vê hoje em dia a doença do século é a depressão, a ansiedade. Muitas pessoas mostram estar bem felizes, mas no fundo é só um grande vazio, né? Verdade. E, Matheus, qual que é o seu sonho? Assim, eu sei que tô vendo que você já realizou vários deles, né? Deles, já cantou vários nomes, né? Da música mesmo, mas qual que é o seu sonho, assim, mesmo? Você fala, cara, eu preciso realizar isso daqui. Acho que o meu sonho, assim, hoje no momento era mais a gravação de um DVD, com as participações mais. Você não especiais. Chegou a gravar ainda nenhum DVD? Não. Só seu clipe. Mesmo, não, só clipes, né? Clipes. De música autorais. Uhum. Gravar um DVD grande com um produtor renomado, trazer participações boas, né? Que estão no mercado. E viver mais da música, né? Tá mais viajar, eu tenho muita vontade de viajar o Brasil todo fazendo. Isso é fazendo muito caro, né? Gravar DVD. Muito caro. Tem o meu amigo Rafa Vanucci, um beijo pra você, Rafinha, que eu sei que é o melhor, né, dessa área que Rafinha, grava. Ele é um, Rafa com manda certeza, muito bem. Ele é o cara. É o cara, né? Grava todos os DVDs, em Goiânia, é sensacional. É uma pessoa com um coração enorme. E eu sei que é muito caro, você imagina, a pessoa tem uma grana que tá começando para contratar um Rafa Vanucci da vida. Não. Por isso que a gente veio de fora. Se a e gente não tem nenhum incentivo do Estado, tem. Do governo para essas coisas? Não tem nada. Pelo menos até ano passado, assim, os outros anos, eu acho que não tinha nada. Não sei agora, né, como tá. Mas é muito difícil, então por isso que a gente precisa do empresário. O artista precisa do empresário, às vezes o artista acaba também cedendo muito, tipo assim, acaba cedendo a porcentagem ali, acaba cedendo a vida, muito tempo de contrato, porque você precisa do empresário. Quantos cantores que cantam muito, que são muito bons, mas não chegam ao sucesso? É, realmente, gente, né? E muitos que às vezes nem cantam tanto e mas estão chega, lá, né? Porque tem, às vezes tem um empresário muito forte por trás. Tem um pai que tem dinheiro, tem isso influencia, tem um marketing bom, tem uma aquela equipe amizade. Boa, tem uma equipe boa, tem aquela amizade, igual você falou. Que canta, então, conta muito. Então isso tudo conta. Não é só você ser bom. Tem, igual a gente vê direto aí, viraliza os caras cantando igual Gustavo Lima, igual a Marília Mendonça, mas não é um sucesso. Não é só cantar bem, é todo um trabalho por trás, é toda uma equipe, é toda uma produção. Então por isso que o artista, no começo, ele depende do empresário. Hoje em dia a gente vê que os artistas grandes, tudo saíram dos escritórios, né? Gustavo Lima saiu, foi o primeiro. Depois foi o Zé Neto Cristiano, saiu, Jorge Mateus. Porque quando eles estão lá em cima, já fica mais fácil eles gerir a carreira. Eles cuidam da própria carreira. Né? Administrar tudo. Mas no começo não tem como. Imagina você fazer 20 a 25 shows no mês. Tem ainda que cuidar tem que de carreira, administrar. Por isso que a gente vê verdade. Também direto aí, sai, o empresário roubava o meu dinheiro, o empresário. Porque você não fica sem daquele. Você quer trabalhar, você quer o cantor, você quer fazer show lotado, você quer estar perto dos seus fãs, você quer aproveitar seu dinheiro. Você não está preocupado ali enquanto você está ganhando, enquanto você não está ganhando. Isso você vai pensando mais pra frente, né? Quando vai amadurecendo também, né? É verdade. Você vai amadurecendo, aí você vai falar, opa, peraí, eu acho que eu já posso caminhar com as minhas próprias pernas. É verdade. E assim, o seu projeto de estar indo pra Goiânia, você vai morar sozinho, aí como você vai largar os bares de Brasília? Vamos ter que dar um tempo vamos ter que dar um tempo aqui de Brasília, né? Voltar lá vai pra abandonar Goiânia. A gente, vai. Abandonar, não, aqui nós estamos mas do lado, né? É do dá lado. Pra fazer, né? Duas horinhas, três horinhas, nós estamos aqui. Então, assim, eu quero ir, não sei se vou esse ano ainda, porque igual te falei, aqui em Brasília, graças a Deus, hoje tem vários parceiros aí, uma galera que me ajuda, que tá junto, né? Então tem gravação de clipe, em questão. Você pretende musical. Dar uma investida primeiro num clipe, numa música, pra depois tentar trabalhar essa música. É isso que eu penso. Agora,
pegar um Fiat, né, até com o Gustavo e com o Hungria, lançar uma música forte, vim. Verdade. Vim com material para não chegar lá. O Hungria, ele é sensacional. Uma vez a gente estava naquele restaurante Trust ali, tinha um rapaz que era muito fã dele também, lá de Goiânia, cantor sertanejo, e pediu para cantar com ele, assim, e ele super, tratou super bem, uma pessoa que realmente abre as portas para quem... Para novos talentos. Assim, exatamente, né? Eu achei sensacional, e o rapaz pediu, ah, sou muito seu fã, canto sertanejo, ele canta aí para mim agora, cantou rapidinho, trocaram o telefone. Ele é aquele cara, assim, que ele quer ver todo mundo bem, sabe? Ele é um cara que você tá, assim, que ele é... É o povo ver ele, aquela reflexão dele, aquele jeitão, ele é totalmente aquilo ali. Sensacional. Porque tem artista que você conhece e às vezes você se decepciona, né? É você verdade. Conhece uma pessoa, você se decepciona. Hungria não, você conhece ele, você gosta mais ainda. Se surpreende mais ainda. Fala, cara, fala, poxa. Ele realmente é isso tudo, ele não, ele é um, ele é aquele cara assim que ele vai te dar conselho, ele vai te dar uma mensagem que às vezes você tá precisando receber aquela mensagem. Igual quando eu terminei agora a dupla mesmo. Aí eu falei, pois é, agora eu tô na luta e tô sozinho. Aí ele falou, irmão, sozinho você nunca tá, você sempre tá com Deus. Que tem legal, que mensagem tem, boa de tem receber. Em mente, que você precisar de mim, eu tô aqui, você sabe disso. A gente precisa de você, precisa da sua música, do seu trabalho, vamos firme. E era o que eu às vezes tava precisando ouvir. Pra não desistir, pra continuar. Mas conta pra gente, Matheus Barreto, por que o fim das duplas? Por que carreira solo? Uhum. Pretende continuar como carreira solo? De repente, uma segunda voz? E aí? Assim, acho que o fim da dupla foi mais pelo estresse mesmo, do dia a dia também. Dupla é muito difícil, são duas mentes diferentes, duas pessoas pensando diferente, a convivência todo dia. Tinha semana que eu via mais o parceiro do que ver meu pai e minha mãe, né? Porque você tá na convivência ali todo dia, às vezes tem semana que todo dia tem show. É um casamento, na verdade, sim, né? Sim, envolve dinheiro, envolve muita coisa, só quem tá dentro ali sabe. Você falou, eu não quero tanto problema. Não, partiu de mim, partiu dele. Ah, sério? É, eu terminei a dupla partiu dele. A primeira. Sim. Uhum. Aí, minha primeira dupla quando acabou foi mais porque... Que foi Matheus Barreto e Leonardo. É, foi mais porque... A gente não vivia tanto da música, era algo mais porque a gente era muito novo, jovem, tinha 15, 16 anos. Uma brincadeira. É, era mais por uma brincadeira. Agora nessa outra dupla, agora que quando já era o trem valendo mesmo, que foi o Igor e Matheus, foi mais por conta do parceiro mesmo, que ele quis outro estilo de vida, igual a gente comentou, ele tá na igreja, tá mais quieto. Ele escolheu um outro estilo de vida, disse que tava cansado também com a música. E o desgaste do dia a dia, né? Igual a gente falou. Vocês pegaram a pandemia não juntos, é fácil, provavelmente. Sim. Né? A gente terminou mais ou menos, acho que tem uns 4, 5 meses que a dupla acabou. E... Mas não ficou mágoa, não ficou ressentimento, assim, porque a gente era muito amigo, apesar da gente ser dupla, né? E a gente se conheceu cantando, a gente não tinha amizade. Ah, a gente se conheceu, através de um amigo nosso, o Marco. O Marco falou, vou fazer uma festa, era o Ressaca do Vila Mix, ele sempre fazia todo ano. Mas um amigo meu lá cantou, eu falei, tá, eu vou lá. Aí quando cheguei eu conheci o Igor, aí a gente de lá. Tinha uma galera também, os meninos da Seleção Brasileira de Vôlei, tava lá. Aí eles acabaram fechando alguns shows pra gente. Daí eles pegaram e falaram bem assim, uai, vocês combinam demais junto a voz. Como eu era a primeira voz, e o Igor fazia, ele fazia tão bem a primeira, mas também fazia a segunda, aí casou. Aí a gente falou, ah, vamos vender uns shows aí. E na época eu tava parado também, tava solo. E aí uma coisa foi ligando, ó, tava conhecendo gente daqui, conhecendo contato dali. Aí foi logo quando a gente foi pra Goiânia, né? E aí muita coisa foi acontecendo, muita coisa boa, igual a gente falou, aí também teve na época o Calis convidou a gente pra gravar uma música junto, a gente lançou a Beijo Sem Saída, foi uma música que abriu muitas portas pra gente, no cenário aqui de Brasília. O Calis convidou vocês ou vocês foi, que... Foi, o Calis convidou a gente. Ai, que bacana. O Calis tava estourado aí, o Calis também mandou... esperando aqui, hein, Calis. Mandar um abraço pro Calis, aí, um cara também batalhador, conheci ele assim, verdade, acho que ele tem uns 5 anos, né, porque ele não tava com esse sucesso todo assim, ele é um cara bem batalhador. Merecedor. Mais um aqui de Brasília que, graças a Deus, tá conseguindo. Brasília tá, né? Tá tendo sucesso. A gente tá muito orgulhoso. Verdade, Brasília tem muito talento aqui em Brasília, tem, sabe? Verdade. Não, e o bom que tá sendo reconhecido, sim, né? Não só na música, igual influenciador, exato, modelo, jogador de futebol. Tem verdade. Muita gente talentosa aqui em Brasília. E vem cá, canta pra gente essa música. Tô curiosa pra ouvir esse Amor, Amor, que você não quis cantar no começo. Vai, solta essa voz aí, né, produção? Gente, essa música Amor, Amor é a música que ele gosta de cantar, que tá aqui na minha ficha, né?
A música que você gosta de cantar. Sim, a gente bastante. Gravou essa música lá em Goiânia, lá no Doha Lounge, junto com o nosso parceiro Rick Azevedo. Fazer um pedacinho aqui do refrão dela. Eu fico louco pra fazer amor, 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 amor. Doido pra fazer amor com você, amor, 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 amor. Eu fico louco pra fazer amor, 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 amor. Doido pra fazer amor com você. Essa música é um piseiro, aquela música chiclete, sabe? A gente gravou também na brincadeira. Lá vamos lançar essa música e a gente cantava nas resenhas, todo mundo ficava, amor, amor, amor. Eu fico louco pra fazer. Aí, amor, nada, amor, faz... amor. Aí a gente falou, vamos gravar essa música aí. Aí falou, bora. A gente pegou e gravou no estúdio lá desse amigo nosso, Rick Azevedo, Espaço Mundo. O Rick também é aqui de Brasília, né? Ele tinha a dupla do Rick Rangel. Agora ele é produtor lá em Goiânia. Um cara também foda demais, é parceiro. Sempre produziu tudo nosso. Questão de mídia musical, sempre foi ele que produziu a gente. E ele, logo em breve, vai tá produzindo meu DVD também. Que legal. O cara talentoso, podem, viu? O do Rick Rangel, né? É. Acho que eu conheço, sim. O Rick é muito talentoso. Ele saiu da dupla, né? Agora ele tá só, é o branquinho, agora ele tá só produzindo. Ah. Muito talentoso. Gustavo, inclusive, gravou lá no estúdio dele esses dias. Nossa, ele largou a música assim só pra produzir mesmo? É, virou produtor. Eita, que legal. E vem cá, Matheus, você compõe, né? Você acha que essa questão do cantor, ele tem uma necessidade de compor ou não? Tem literalmente cantores que, eu não gosto mesmo, só compro música. Ou muitas vezes, eu sei que comprar uma música é cara, né? Sim. Vocês comprarem. Então você acha que devido, quando estão começando, vocês acabam tentando compor alguma coisa ou isso tá natural dentro de vocês? Eu acho que a questão da composição, ela é um dom também, né? Tem pessoas que tem um dom de compor, ele pega o violão ali, ele faz uma música em 3 minutos, 4 minutos. Tem pessoa que já tem que bater mais a cabeça. Igual eu já não tenho esse tanto dom de compor. Mas a gente sempre tá em roda de violão, vamos compor, vamos marcar de compor junto com os amigos ali. Teve um que levou um chifre, tá mal, vamos compor aqui, vamos junto aqui, vem aqui dele. Pra casa, vamos contar a sua história. Tem uns amigos nossos foram jeito, eles são lá de Goiânia, Bruno e Rafa. Uhum. O Rafa tava meio mal com o término lá, a gente montou, fez muita música junto. Hoje eles estão até no escritório da Nara Azevedo, da NA. Que legal! Então, assim, tudo é questão de... A música é muito assim, tudo é questão de você se dedicar também. Igual no começo, eu não tinha muito preguiça de compor. Hoje em dia eu já não vou bater cabeça aqui, porque igual eu te falei, tem pessoas que têm mais esse dom, né, de compor. Uhum. Tem outras que não, mas eu acho que vale muito, ainda mais você fazer aquela rodinha ali de amigos, compor, escrever, né? Porque também, realmente, é pra você comprar uma liberação de uma música é caro. É, né? Se a liberação é 3, 4 mil reais, uhum. Aí você comprar uma exclusividade é mais caro ainda. Ainda, né? A exclusividade é tipo assim, você comprar uma música de um compositor, mas só você pode gravar, entendeu? É igual a Beijo Sem Saída. A Beijo Sem Saída, ela não é uma composição nossa, a gente comprou ela. De um mas rapaz de Goiânia. Mas outras pessoas podem regravar. É, igual a gente gravou o Calice, mas se viesse, sei lá, o Safadão visse a música, ele poderia gravar. Porque a gente só tinha a liberação, não tinha a exclusividade da música. Entendi. E às vezes acontece isso com um artista pequeno. Um artista pequeno pega a música, lança, a música faz um barulho, faz um sucesso, aí vem um artista maior. E compra toda. Compra a música e lança e faz mais sucesso ainda, né? Isso acontece muito no meio sertanejo. No forró também. A gente vê hoje no forró. A maioria da galera aí lança uma música, estoura no interior ali, aí vem um artista nacional, grava a música, ou então chama o artista menor, né, também pra fazer uma participação, um feat, né, hoje rola muito isso. E vem cá, aqui a gente tem um quadro dentro do Prozeano, que você vai ter o desafio e o cavalo de batalha. Eu inventei esse quadro agora, hein, Mari? Quadro novo. Cavalo de batalha seria a música onde você acha que você canta melhor, que você sai melhor, uma música que você gosta de cantar, né? E o desafio, a gente vai pedir uma música e você vai arriscar. Vou ter que saber cantar. Vou ter que me virar. Vai ter que se virar nos 30. Mas vamos. Vamos lá, você vai com o cavalo de batalha agora. Primeiro vem a facada, depois vem o carinho. Primeiro a facada, depois o carinho. Primeiro um tapa, depois um beijo. Vamos lá, tá bom. Vamos pedir. Canta pra gente. Vou fugir do seu ritmo, eu acho, tá? Tá. Um pagode? Pagode. Canta um pagodinho pra gente.
Olha, nem vou falar, geralmente eu falo o nome da música sendo boazinha com você, viu? Vamos fazer um Raça Negra aí? Vamos sim. Boa. Segura aí, ó. Te amo, mas viva fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas se vejo você, coração dispara. Por isso eu não quero te ouvir, nem te olhar. Melhor continuar como estamos. Não posso voltar, Deus me livre eu te amar. Mas eu te amo. Aê! Ela saiu bem. O pagode a gente tem que fazer no show, né? Eu que canto, faço muito evento particular, esse casamento, festa de 15 anos. Tem que saber cantar de tudo, na verdade. MPB, um pagode. E a galera de Brasília, a gente gosta de sertanejo, gosta, a gente gosta de rock, a gente gosta de... De house, gosta de funk, você tem que saber de tudo um pouco. Então, você tem que ser bem, bem eclético, você tem que saber levar, né? Porque tem público... Só que sim, tem uma galera também que toca um rock lá, um sleep, que nós falamos, meu Deus do céu. Aí tem um povo também que toca João Carreira e Capataz, a música tá falando, nossa, rapaz, esse eu vou ficar te devendo. Porque tem, a gente aparece de tudo, né? A gente, ainda mais que tá em bar aí, em evento particular, tem uma galera que gosta de cada tipo de música, música antiga, e a gente tem que conhecer muita música, né? A letra, né? Ainda mais hoje em dia que sai muita música sucesso, a gente que é cantor, a gente passa o dia todo escutando música, igual eu. Tendo o carro escutando música, academia escutando música, eu tô em casa, tô escutando música. A gente tá sempre se atualizando, sempre tentando trazer o melhor pro show, né, pra galera. E você tá fazendo aula de canto? Você tá aperfeiçoando mais sua voz? Eu já fiz. Ou você fiz, falou, já. Não, eu vou tentando aqui? Eu já fiz. Fez, né? Mas o que acontece? A gente que é cantor, muita gente vai me entender, a gente tem preguiça. De ir pra lá. Nem de ir pra lá, é de fazer os exercícios. Porque o que acontece? Antes de começar o show, você tem que aquecer a sua voz. Aí você tem que ficar meia hora fazendo exercício. Faz um exercício pra gente. Aí você, às vezes, tá num bar, você tá em algum lugar, você fala, ah, não, não vou fazer, não, tá bom. Aí você tem que aí quando você termina o show, você tem que fazer desaquecer sua voz. Aí você tem que fazer mais 30 minutos de exercício. E muitas vezes a gente não faz, a gente tá bebendo, mas não, tá bom. Só que aí acontece que às vezes você vai prejudicando sua voz também, né? É o certo a se fazer, você cuidar. Eu tento cuidar pelo menos quando eu tô em casa, evitar gelado, não ficar gritando muito, falando muito, quando eu tenho muito show na semana. Ah, gritando muito eu não gostei, viu, ô Mari? Tá vendo? Ela não vai gritar. Eu tento dar uma cuidada do meu jeito, algum certo tipo de comida, né? Aí a gente tenta cuidar da nossa forma, mas já fiz, assim, pra galera, aconselho muito, aprendi muito na época, questão de respiração, né? A gente que canta, a gente tem que ter uma respiração diafragmática, que é do diafragma, não é peitoral, aí você aprende isso. Questão de cantar mais tudo agudo. Tudo isso aprende na aula de canto. Até quem não sabe cantar, quem não tem dom, for lá, dá conta de... Tem gente que não sabe cantar nada, você pega ali, você pega sai até um pouco afinadinho. Sai, pega aí 3, 4 meses de aula, você aprende a cantar, aprende a questão do tom, né? Você cantar no tom. Que legal. Então, assim, eu gostaria de fazer, né? Mas... Tem preguiça. Tenho preguiça, essa é a verdade. E vai pro nosso cavalo de batalha agora, né? Você cantou o desafio. Desafio? Vamos fazer agora... Vamos fazer um Gustavo Lima aí. Aê, vamos. Se resolver trocar o amor por um instante, termina comigo antes. Se pra você eu sou insignificante, termina comigo antes. Se resolver trocar o amor por um instante, termina comigo antes. Se pra você eu sou insignificante, termina comigo antes. Aê. Melhor terminar antes, né? Do que pisar na bola no relacionamento, no casamento aí. Não tá dando certo, melhor terminar. Melhor terminar, tá certo. E, Matheus,
Quando que você percebeu que você já era conhecido? Teve alguma situação? Você saiu na rua, lá no Instagram? Como é que foi? Ah, eu acho que foi mais assim na questão do dia a dia, né? Você chegar em algum lugar, a pessoa te reconhecer, pô, acompanha o seu trabalho, pô, você canta muito. Pô, irmão, tira uma foto aqui comigo e tal. Acho que isso aí no dia a dia é o que você vai ver. Ah, meu trabalho de pouco em pouco tá chegando isso. A questão de shows também, quando você tá fazendo muito show. Você fala, caraca, velho, tô fazendo 3, 4 shows aqui na semana, tô tantos shows no mês. Aí você vai vendo que você... Não falo está famoso, né? Que está famoso ainda, acho que está longe disso, mas está tendo reconhecido. A gente está tendo um reconhecimento. Isso vale demais. Você chegar num lugar, igual já aconteceu, de pessoas tentar me contratar, e não igual aquilo que eu te falei. Se não conseguir, eu já tenho um show. Agenda, né? E eu mandar um outro amigo meu cantor, e no ano seguinte a pessoa me procurar. Fala, olha, Matheus, gostei muito da pessoa que você indicou mais esse ano, a gente quer você. Estou vindo falar com você com antecedência. Pô, eu fico muito feliz com isso. Realmente a pessoa gostar do seu trabalho, curtir o seu trabalho. É verdade. Né? Ainda mais assim, depois quando, igual a gente, você vai gravando feat com um artista mais conhecido, com uma pessoa mais famosa, então você vai também pegando reconhecimento dessas pessoas, né? Você vai pegando a maturidade ali também, conselhos. Então isso é muito bom. Então eu fico feliz aí. E nas horas vagas, o que o Matheus gosta de fazer? Onde dormir, você... viu? Pensa numa pessoa que gosta de dormir, sou eu. Sério? Sério. Sou muito preguiçoso, assim, eu sempre acordo depois das 11, todo dia. Independente se tem show ou não, tá acordando esse horário. Igual hoje mesmo, ela que me acordou, me ligando. Ela, oi, tá até... Eu falei, nossa, quem é? Aí eu vi, eu falei, não, tá confirmadíssimo. A gente vai estar aí. Porque, assim, final de semana a gente não dorme. Eu começo a fazer show na quarta-feira. Uhum. Eu tenho praticamente segunda e terça pra dormir. Até quarta eu durmo mais tarde, só que não dá na sexta-feira. Aí às vezes eu tento levantar mais cedo, pra academia, né? Minha rotina no dia a dia é mais isso. E treinar, ficar com a família, né? Ver um filme também ali, aproveitar um pouco e dormir. Acho que é mais isso na semana. E final de semana, ralar, trabalhar. E às vezes quando sobra um pouquinho de tempo, acaba um show mais cedo, tentar pegar alguma festa, algum rolê, né? E aí também você consegue, por exemplo, sei lá, final de semana você vai sempre dormir tarde. Sim. Então durante a semana também, às vezes você não consegue, não só consegue trabalha dormir. Um pouquinho, ou depois acostuma. Eu sei que no começo da semana eu consigo dormir cedo, no final de semana às vezes acontece assim, de você botar a cabeça no travesseiro e não conseguir dormir, porque seu corpo já tá acostumado, né? Tá dormindo todo final de semana sempre tarde. Aí eu tem que tomar uma melatoninazinha, um suplemento que você toma ali e você vai dando um soninho. E no showzinho, gosta de tomar uma biritinha? Gosto. O que, que você gosta? A gente quer cantar, a gente gosta de beber, não tem jeito, né? O que, que você gosta de beber? Eu gosto de tomar uísque, gosto de cerveja, pinga. Eu não gostava de pinga, agora eu tô... Tá gostando, entrando na pinga. Pinguço, o povo... Não, e tem lugar que você vai cantar, se você não beber... O contratante fica com raiva de você. Não, então não vou contratar mais. Tem uma menina que eu lembro, ela falou, Matheus, eu já te contratei pra 3 festas minhas, você nunca bebe. O que que acontece? Às vezes quando a gente vai fazer show na sexta, no sábado, vamos supor, vou fazer um show na sexta. Sábado eu tenho um show cedo, um almoço. Aí você não bebe. Quer extrapolar, aí, eu, né? aí eu falo, não posso beber muito, que amanhã eu vou acordar de ressaca e não vou conseguir fazer o show. Então tem muito lugar que a gente não bebe e tal. Aí o pessoal fica com raiva. Não, vocês têm que beber. Cantor de verdade, que é cantor sertanejo, tem que beber. Aí coloca a garrafa de aí bota, empurra. E, nossa, tem muito lugar que a gente acaba bebendo assim, meio que forçado mesmo. Mas a gente gosta, né, também. É, mas tem que saber levar essa questão da bebida. Porque ela pode atrapalhar também, né? Muita bebedeira, muita bebedeira, muita mulherada não dá certo. A gente tem que ser... Tem que ser equilibrado. Tem que equilibrar, tem que ter a vida fitness ali também, tentar treinar sempre, buscar Deus, buscar a igreja, ter uma vida mais saudável na semana e final de semana dar uma aproveitadinha, dar uma bebida de leve. Às vezes eu tiro um dia da semana. Falo, não, hoje eu vou beber, eu vou curtir. Ah, vou tocar numa casa de show legal pro final de semana, eu vou beber lá. Ah, vai ter um. Ou então vou acabar meu show mais cedo, vai ter uma festa de algum amigo. Eu vou beber. O último lugar que eu bebi mesmo, assim. Bastante foi o boteco. No boteco, né? É, nossa, o esse show foi sensacional. Você foi? Foi. Foi bom, né? Foi muito legal. Eu fiz um show, fiz um evento particular no Noroeste, depois fui pra lá. Eu cheguei na hora que o Gustavo tava cantando já. Foi muito bom, gente. Curti só o show dele, que mas valeu a pena. Foi muito legal. Olha, foi, pra mim foi um dos melhores. Também, eu gostei bastante. A organização, o show, muito bom. Foi não, show mesmo. Particularmente, eu não vi briga lá. Não vi também. O evento também que eu fui esses dias também, muito bom, Garota VIP.
Garota VIP foi muito bom. Esse Safadão, Murilo Ruf, Léo Santana e Eric Lante, foi muito bom, dentro do estádio. E nessas horas lá, não dá pra conseguir dar uma palhinha com eles? Ah, já, sabe como eu já dei palhinha também? Uma vez eu fui com o Zé Vaqueiro lá na inauguração do Laguna de Goiânia. Pulei no palco. Eita, e aí? É, porque às vezes você fica pedindo ali, o artista... Não, nem olha, né? Será que esse cara canta? Ixi, se mais cara for ruim. Ou às vezes o artista tá ali, não presta muita atenção. Peguei, aí olhei pra um parceiro meu e falei, véi, bora, quer ver eu cantar aqui? E aí, o palco era você já tinha tomado uma? Já tinha tomado uma, a menina tentou pular, eu falei, vixi. E ela quase conseguiu, eu falei, segurança é muito lenta. Eu, ó, puf, pulei, abracei o Zé Vaqueiro. Aí eu já falei pra ele, falou, sou cantor, deixa eu cantar uma música com você, irmão. Aí na hora, não sei o que, aí já que me deu música o você cantou? Já me deu o microfone, eu cantei Arranhão, do Henrique Juliano. Canta pra gente também, uai. Ai que moro perigo, ai que eu caio lindo, ai que eu sei das consequências, mesmo assim vou indo. Que vale a pena, vale a cama, vale o guis, que é um arranhão pra quem já tá fudido. Cantei no forrozão com o Zé Vaqueiro, aí eu cantei a ele. Aí ele parou o show, irmão, você canta demais, não sei o quê. Aí ele falou, vamos fazer uma minha aqui agora. Que legal. Aí a gente fez, acho que foi a Volta Bebê, não tô me recordando dela. Eu falei, não, vamos cantar mais uma sua. Pô, aí eu acabei de cantar com ele, a produção dele pegou e me botou do lado do palco. Falou, você é convidado nosso aqui, o Zé falou pra você ficar aqui. Que legal. Falei, cara, igual aquilo que eu te falei, de você conhecer o artista e você se surpreender pra melhor. Já aconteceu também uma vez do Israel Rodolfo. O Israel Rodolfo tava fazendo um show aqui em Brasília. Acho que foi no Sambia, se eu não me engano. Teve desse mesmo jeito. Pulei no palco, tomei um choque. Tinha uns cabos assim, ó. Aí na hora que eu botei a mão, que eu tomei um choque, eu falei, não, agora eu vou. Pulei, falei com o Rodolfo. E abracei ele. Eu falei, sou cantor aqui de Brasília, sou muito fã de vocês. Deixa eu cantar uma música com vocês aí. Ele, na hora, ele me deu o microfone, cantei umas três músicas com eles. Que legal. O Rodolfo também foi logo quando ele tinha saído do BBB, tava numa ascensão boa. Aquela questão que eu acabei de falar, de surpreender também, foi um cara muito, muito humilde, assim, receptivo, em cima do palco, né? Conversou, falou, falei, pô, isso aí surpreende a gente, né, no dia a dia. É, porque a gente fica esperando muitas vezes, ah, é artista, não. Porque já aconteceu de eu conhecer, tipo, um artista X, né, não vou citar nome, mas já conheceu um artista e você vê ali que às vezes o cara fala, caralho, né, na televisão ou no Instagram demonstra ser tão paciente, tão parceira, aí você vê com a atitude, às vezes, ali com um fã ou com uma pessoa, aí você... Não é nada daquilo que demonstra, né? É. Mas, assim, eu não gosto de julgar também, né? Porque, às vezes, a pessoa não tá num dia bom. Cara, olha... Às vezes, a gente também tá num dia, não tem? É, uma vez eu acompanhei os meninos do Felipe Araújo, né? Que são meus amigos, da produção dele. E aí... Cara, teve uma vez que eles saíram do show aqui em Brasília e foram fazer logo em seguida, de manhã, tinha um show em Goiânia. Uhum. E assim, eles estavam todo mundo virados, cansados. Estrada, e o filho, e eles beberam aqui e tudo, enfim. Tinha 50 pessoas pra ele tirar foto. Eu falei, meu Deus do céu, olha. E ele tava morto, mas ele tinha que tirar foto, porque vai não tirar com uma pessoa, sim, né? E aí isso aí cai na mídia, dá uma mó. Exatamente. Então muitas vezes você não entende que de repente realmente você tá cansado. Né? Imagina, e os cantores são seres humanos. Sim, né? Você fazer dois shows, cada show deve levar 2 horas, você pegar a estrada, às vezes você tá com fome. Olha mesmo, quando eu tô com fome, com sono, aí você tem que estar, às vezes, tá ali rindo, mas infelizmente também isso é a parte ruim, né? Do trabalho. E às vezes, vamos supor, às vezes você tá doente, você tem que subir no palco fazer o show. Você não pode cancelar o show. É verdade. Tem muita coisa que é difícil, assim. Eu acho que essas são as partes ruins. Ficar longe da família. Porque eu pensava assim, às vezes quando eu vi algum artista, eu falava, ah, tá de sacanagem, é tá só vida da boa. Família, só vida boa, essa mulherada, só bebida, não sei o que. Aí você vai vendo que quando eu morei em Goiânia, aí eu sentia falta, eu falava, caraca, porque como eu sempre morei com meus pais, sempre ficava no máximo ali 2, 3 dias sem ver. Agora quando eu fiquei meses, aí eu vi que é a saudade de casa mesmo, caraca, saudade da minha mãe, saudade do meu pai. Até que lá em Brasília, eu tava perto, né, Goiânia e Brasília é do lado. Imagina você estar em São Paulo, aqui em Brasília, é, ou São Paulo, Mato Grosso, então quando a distância é maior. Então acho que essa é a parte ruim. Parte ruim, é verdade, né? Tem que estar sempre disponível, sorridente, como se você não tivesse problema. Você tem que ser sempre um robô ali, né? Você tem que sempre estar sorrindo bem, sempre bem vestido. Você não pode estar... Se você estiver mal vestido num lugar, sai na mídia. Se você destrata uma pessoa, sai na mídia. Sai com a mesma roupa. É. Igual eu tava falando também, acho que de termo de relacionamento. Quando você é uma pessoa comum, você termina seu relacionamento. Quem se mete ali é a galera da família, seus amigos e tal, que dá um palpite. Agora, quando você é famoso,
você termina um relacionamento, todo mundo falando. A mídia. É canal, é a mídia, aí sai na imprensa. Os fãs dela, os fãs dele. Aí você é cancelado, às vezes você terminou seu relacionamento só porque não tava dando certo. Aí o povo já inventa fofoca, que teve traição, que teve isso, que teve aquilo. Então é muito difícil. É muito difícil essa vida artística. Tem um lado bom, mas também tem os prós, né? Sim. E, Matheus, deixa uma mensagem para os nossos telespectadores e finaliza cantando a musiquinha pra gente. Galera do Prozeano, tamo junto. Muito obrigado pelo convite, viu? Fiquei muito feliz. Gostei muito da entrevista. Que um dia vamos voltar aqui, com o DVD gravado. Exatamente. Se Deus quiser. E é isso aí, gente. É um grande beijo para vocês aí. Um grande abraço. Vamos fazer um modão aí agora? Vamos, vamos. Poder tentar com o violão, né? Poxa, é verdade. Quando eu trouxe meu violão, acho que ele tá no luthier, tá arrumando pro final de semana, tá nos trinques. Que esse mês de junho e julho, pensa numa pessoa que tá cantando, eu tô até meio rouco, como eu disse, mas vamos lá. Eu quero que risque meu nome da sua agenda, esqueça o meu telefone, não me ligue mais, porque já estou cansado de ser o remédio, segura aí, ó, pra curar o seu tédio, quando seus amores não te satisfaz. Segura, Prozeano, tamo junto, gente. Grande beijo pra vocês, viu? É isso aí, valeu. Apareça para milhares de pessoas. Anuncie na TV Vincere. Entre em contato com nosso departamento comercial no Instagram, @TV Vincere.